Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui mais um vídeo do canal. Hoje estou fazendo vídeo desse carro aqui. É um amigo que tá vendendo, né? Aqui é um Fiesta. Tá muito bonito. As rodas aro 14. Por dentro tá tudo legalzinho. Capô. Tudo limpinho. As portas fecha tudo certinho. Você tá vendo aí? Tem um detalhe aqui para fazer. Tudo certinho as portas. Ó. Aqui também é tudo certinho. As portas. Tem manual. Documento. Só multimídia aqui também. Fiestinha aí para vender. Vou estar um pouco aqui parte de dentro aqui. Aqui tá o painelzinho dele. Mas já tá muito alto. É um carro básico, né? Como vocês estão vendo aí, ó. Esse processo é necessário. Vou baixar aqui, aderir. É para te fazer. Deixa eu ligar, bater a chave aqui pra vocês verem. Bateu, pegou, pessoal. Entendeu? Capô tudo ok, né? Pra trás aí pra vocês verem, ó. Muito bom o carrinho. Aqui é o documento, né? TUT. IPVA, sem reserva. O carro atrasado, né? Tá atrasado também. Isso aí. Quem comprar vai com um aparelho de som completo aí. As marchas, ó pessoal, normal. Primeira, segunda, neutro. Ré, não, ré, quarta, quinta. Ré, entendeu pessoal? Tudo aí, tudo normal, ó. Segunda, primeira, segunda, neutro, quarta, quinta. É, tudo ok. O som funcionou tudo. Muito bonzinho o somzinho, ó. Tudo digital. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo do carro aí. O amigo tá vendendo aí, né? Mostrar pra ele, mostrar aí. Interessado aí.
quiser comprar o carro, ao fundo ali como tá, ó, tudo normal. E o manual, né, tá aqui também. Vou tirar aqui dentro aqui, não vou tirar porque, mostra, porque tem dados, né? Não posso tá, não pode estar tá mostrando. Mas tá aqui, ó. Né? Vou mostrar só aqui um pouquinho aqui. Aqui. Aqui, ó. Sem reserva. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Ó, pessoal, caladinho, tá? Vou mostrar o motor aqui. Né? Calado o motor. Tá tudo. Vamos lavar o motor. Boa. Olha o motor como tá calado. Vendo? É isso aí. Acabou. Silencioso. Dando uma voltinha com ele aqui. Ó, vamos pra cá, ó. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo.